Ok, muitas graças. Então, é, eh, é um grande prazer a eh, passar essa contribuição com essa charla. Eh, Perdão, vou a começar em português, eh, despacio, como me pediram. <laughs> eh, se tiverem dúvidas, dúvidas, por favor pare e eu posso aclarar. Tá bem? Bom, bueno, eh, vou começar falando. O tema hoje é inclinados. Identificando tipos e papéis. É uma apresentação que eu fiz para a Sociedade Filatélica Paulista. É, e eu, eu uh, coloquei muito mais coisas agora, é, dado o público aí e o interesse. Então, qualquer coisa que vocês tiverem dúvida, ou durante a palestra, ou depois, vocês podem perguntar. É, aqui eu coloquei um subtítulo. É, contribuições ao maior desafio da filatelia brasileira. E eu vou explicar isso por quê, né? Porque a paixão pelos inclinados. É, vamos lá. Então, é, a agenda de agora, eu vou primeiro me apresentar, o meu background pessoal filatélico, é, eu vou falar. É, das referências, os antecedentes, o estado da arte, os catálogos utilizados é, nessa apresentação e nos estudos inclinados, basicamente. É, depois eu vou falar um pouco do estado da arte dos inclinados, quando surgiu, é, o que, que já se estudou, o que, que já se descobriu, como classificar a série muitos de vocês sabem, talvez nem todos por tipos e papéis e finalmente minhas contribuições e aí eu acho que vai ser mesmo para quem coleciona tem umas pequenas surpresas aqui então muito bem é, bom quem sou eu é, eu sou um professor né é, eu já trabalhei como executivo em várias das empresas inclusive América Latina eu não tive a ocasião de ir no Peru, mas eu fui em Chile, Argentina e por isso que eu estava perguntando de Astrid e Gaston, Gaston e Astrid, depende do país, mas é... e já estive em vários lugares, mas faz anos, né? são 17 anos que eu não falo espanhol, então é por isso que eu nem me arrisco, <laughs> mas se tiverem dúvida podemos falar é, e eu fui consultor, eu fui CFO de América Latina numa empresa de da Macafe, né? Acho que todos conhecem de tecnologia. E atualmente eu trabalho como pesquisador em administração e finanças. Eu fiz um pós doutorado na Escócia, seis meses, é, e aproveitei evidentemente e comprei algumas peças antes de voltar, né? É, também sou conselheiro de empresas e falo é, basicamente é francês, português e inglês, né? espanhol. Se falar devagar, eu consigo falar. Bom, agora o que interessa é o CV filatélico. É, eu já coleciono há mais de 40 anos. Né? Eu comecei muito cedo, com 14 anos. É, eu sou filiado na Sociedade Filatélica Paulista é, desde é, 1982, bem cedo. Fui diretor de sede lá, fui conselheiro da Febraf, então agradeço o convite do Reinaldo, foi justamente porque ele me conhece e fiz parte aí da Febraf naquele momento, e ele me acompanha bem, é um grande incentivador. Né? Então, graças a ele, é, falei: não, vamos fazer as apresentações, vamos seguir. E aqui eu acho que já começa uma coisa importante, para que vocês entendam. É, o, o meu processo de é, escolha de material e a forma como eu penso e aí vocês vão ver a explicação de por que, que eu achei coisas no inclinado eu comecei basicamente nada menos com França clássica e por quê porque eu estudei a, a minha mãe era professora numa escola bilíngue francesa aqui eu aprendi francês antes de português até né é, e ou ao mesmo tempo, né? E, e, por causa disso, gostei muito dos selos da França e fui muito a fundo, né? É, os azuis da França, por exemplo, me, me serviram muito para os estudos de chapa, de, de, de compreensão de defeitos, né? É, também ensaios e provas, né? É, e depois eu vou falar da, do que eu já expus, né? e das quais a França clássica tem muita importância é, a Grécia eu peguei a pior das emissões que é a Hermes né e tentei decifrar é muito difícil vocês sabem a Turquia eu peguei primeira e segunda emissões até Nepal eu resolvi um momento colecionar os estampas né sem selos é, gosto, gosto muito das curiosidades como todo mundo e é, da Inglaterra os clássicos México as primeiras emissões e basicamente no Brasil é, olhos de boi inclinados que é a minha grande coleção e o resto do, do Império né verticais coloridos Dom Pedro fiscais e madrugada inclusive com os fiscais é, eu tive também um bom estudo é, os fiscais de Império né bom é, eu escrevi muitos artigos né então, artigo sobre filatelia estrangeira e social. Eu escrevi sobre o, o Vermillon. Eu tive uma carta de Vermillon. Né? É, falei coisas como experiência de filatelia, fraudes postais que eu ainda tenho né? na França Clássica. Falei de raridades em 2010. Falei de investimentos. Né? É, e é, da, eu escrevi Tive muitas publicações no Brasil e, e também algumas no exterior. Então, aqui são as publicações que eu já tive. A é, primeira e mais importante para mim foi esse dos Inclinados do Brasil, de junho de 2009. Então, eu estudo os Inclinados desde o Walter Taveira, 2001. Em 2009, eu fiz a minha primeira publicação. É, que eu coloquei numa exposição. E né? esse foi o livro. É, e aí eu comecei a estudar. Primeiro, a fabulosa série dos Inclinados, a origem dos 180 réis, em 2010. Aqui eu achei a primeira, o primeiro grande selo que eu achei e que não está em catálogo. É um, um 180 réis é, que eu provo que tem um antecedente de desenho, de um 30, né? E, infelizmente, ele está numa coleção de alguém que faleceu e a gente não vai ver tão cedo, né? É, e é, ele é muito interessante. Esse 180, inclusive, saiu na Argue Brasilian em 2012, né? É, é um selo muito diferente, é um inclinado 180, muito diferente. Depois eu escrevi sobre correspondências oficiais, sobre Dom Pedro... Aí volto a escrever em 2011, novos tipos na série de inclinados. Então, de 2010 a 2011, eu encontrei os tipo 2, dos 180, 300 e 600, que não estão em catálogo. É, e eu escrevi, eu, eu fiz um, é, um paralelo, expliquei bem de onde eles vêm, etc. Aí eu escrevi no, o meu livro na segunda edição, sempre esses livros não foram para público praticamente, eles iam em exposição, né? só isso. Depois eu escrevi sobre chapa Quebrada, em 2012. O Argue Brasilian publicou o novo tipo de inclinado 180. O Bullseyes dos Estados Unidos publicou os novos tipos. Falo da variedade dos 10 reais azul, a chamada dupla impressão, né? O título eu já tinha colocado dupla impressão e exceção à regravação, e era 2012. Ao mesmo tempo, isso já tinha saído no catálogo é, do nosso amigo Peter Mayer, que eu acho que está até ouvindo aí a nossa palestra. E aí, é, de novo, a Arg Brasilian publica os inclinados 180 e 300 réis, os novos tipos. É, e aqui vem o subtítulo do que eu estava falando, o maior enigma de filatelia brasileira. Ele é baseado no, num trabalho de nada menos do que o Everaldo, né? O maior colecionador que já teve é, do Brasil, né? E ele fez um estudo na época e, e falando que era muito desafiador, o inclinado. Eu vou comentar os porquês. Né? Em 2018, é, eu tenho uma terceira edição do livro que é o Latin Numerals, essa aqui é, foi para a Tailândia e em 2019 é, eu abri a Brapex e fiz uma palestra com Peter Mayer e José Luiz Fevereiro sobre as emissões postais do Império. Bom, aqui estão é, as exposições que eu já participei, né? É, França, a France qui se é communique, né? Que é um uma espécie de história postal, né? tudo ou, tem uma característica minha, sempre um quadro ou literatura. Então, é, é o, o estilo meu, eu não, não consigo pôr cinco quadros, oito quadros. É, é... Então, em geral, eu procuro temas que cabem num quadro e que são densos, né? e que tem muita história ou muita é, pesquisa, alguma coisa assim. Então, o, o que se comunique, né? que eu tive tudo isso. Depois as cartas postadas do França, de France, né? que aí eu fui atrás de variedades de impressão. É, a primeira emissão de França, que foi aqui eu ganhei mais, que, que ganhou ouro aqui, na Subrapex, é, ouro até com prêmio na Subrapex 2008. Na Lubrapex ganhou ouro, 2009. E Vermel e Minas é, e em diante. É, aí eu peguei de, de novo em 2015. Eu tive a Detalhes de Fabricação, Fraude e Falsificação é, dos primeiros selos, com 76 pontos. É, o livro dos inclinados, né? é, ele pegou prata dourada, prata vermelha, prata grande e prêmio especial nas Brapex. E os Lantern Números, que na Tailândia pegou prata grande. Bom. Especificamente agora, falando do, dos inclinados e que, que, onde eu busquei, né? Então, como eu falei a origem, né? o Fundamentals of Philatel é óbvio, é, e os blood of France e o, o, o grego, para vocês terem uma ideia de como é que eu comecei a pensar o que, que poderia ter de diferente é, nos inclinados, não né? Quais são os antecedentes de estudos brasileiros? O principal, do Coronel Napier, né? é The Stamps of the First Issue of Brazil, de 1923, onde o, o estudo é brilhante dos olhos de boi, é, das chapas, das posições, etc. É, qual a característica fundamental do trabalho do Napier? É. Ele consegue estruturar muito bem o trabalho. Ele mostra, né, qual o tipo de chapa, onde é que está designado, que tipo de, de característica que ele achou, etc. Então, obviamente isso aqui é, me influenciou muito. É, só que a gente não pode esquecer uma coisa muito importante está aqui o, o Pablo, para não me deixar mentir, né? É, nós não temos tantas peças grandes de inclinados, né? É, tem muito mais peças de, de olho de boi que são só três é, no, são três tipos na né? 30 60 e 90 mesmo com chapas diferentes e enquanto que você tem muito mais diversidade de inclinados então posicionar inclinados seria uma tarefa bastante mais é, trabalhosa né nunca é impossível mas muito difícil na minha opinião o estado da arte do, do que eu vou falar, é, basicamente, ele se deve, primeiro, ao Everaldo, que vocês conhecem bem, bem premiado, e depois a, ao Walter Tavera, e esse livro aí que me inspirou muito. É, eu, eu atribuo o livro do, do Tavera, ele é um, um compilado do conhecimento. Extremamente bom, né? Lógico que ele tem defeitos, tem falhas, não é completo, tem algumas coisas, mas ele é brilhante no, no, na, na forma de fazer. Ele é muito difícil, né? Qualquer pessoa que já tentou compilar alguma informação nesse tema vai entender que é extremamente complicado e eu acho que ele fez um trabalho muito bom. Bom, é, dos brasileiros, né? Eu estou usando o RHM do nosso amigo aqui Peter Mayer, e algumas coisas do Studart, do catálogo histórico dos selos do Império do Brasil e as falsificações, né? Então vale lembrar que para estudar essa específica área, né? Eu peguei muitos falsos, eu peguei estudei papel, olhei papel, eu vi falsos de todos os tipos, espirro é, Oneglia, eu tenho grande literatura, etc. Porque você tem que compreender do que você está falando, né? Muito bem. Agora, o, o que que veio? O que, que antecedeu os inclinados? Os olhos de boi. Então, estão aqui as características técnicas. O olho de boi, ele foi emitido. É, ele, ele começa a circular em agosto de 1843. Ele tem as características de dimensão que vocês estão vendo, gravura, talho doce, papel branco e amarelado, ele é gomado, em princípio. E aí, gente, uma coisa extremamente importante: ele tem diversas espessuras, né? gramaturas. Isso é fundamental para a sequência do trabalho que eu vou falar, porque é graças a essas diferenças né? das gramaturas que eu até proponho depois uma forma de pensar é, e que vai surgir daí mas para ter claro né o primeiro selo brasileiro é, ele é emitido em vários tipos de papéis e espessuras né? ele é gravado é, numa matriz de aço e transferido para uma chapa de cobre é, quem gosta de colecionar o, o olho de boi procura essas variedades e curiosidades, né? filigrana sutura, chapa quebrada, peças com dois tipos diferentes, os famosos chifópagos é, juntos ou intervalados da chapa missa, e até o, o único é, catálogo que tem e consta isso, dos esperates, né? porque o, a, a característica dos esperates já são raros, né? eu que colecionei em França sei disso, você pega um, um, um vermelhão falso do esperate, ele é muito precioso. Né? Não vale tanto quanto o vermelhão, mas ele é bastante precioso. E, e no Brasil, é, eu acho que os esperates são muito, muito mais raros e difíceis. Primeiro, eles são difíceis de, de encontrar e de classificar, porque são os esperates, em geral, que não têm no verso né, escrito isso. Então, realmente, você tem que conhecer. Você tem que ter acesso a eles. Isso aqui estamos ainda falando de olhos de boi. Eles são três tipos, não tem subtipo e bem claro, né? O olho de boi não é raro, mas o que que ele é raro, né? Carimbos, composições, cartas. Aí sim estão entre as mais raras da história da filatelia. Você tem vários blocos que são preservados. Existe até uma folha, a folha de selos mais antiga do mundo, né? De 60 reais e que permite o estudo de Napier para o posicionamento dos selos nas diferentes chapas. Agora chegamos no, nos inclinados, e agora tem as características que são interessantes. Então vamos notar que é, os selos primeiro eles são, é, eles são liberados para a circulação a partir de primeiro de Uh, julho de 1844, quando a gente fala essa data, gente, a gente está falando de Brasil, de Império e onde nada está claramente definido, a gente se baseia em probabilidades, né? Então, Walter Tavares achou documento que liberava para o início do segundo semestre a circulação dos inclinados, é isso, então a gente não sabe se é dia 1, um, né? É, o que se imagina, óbvio, poderia ser dia 1, 2, 3, e começa a ser a distribuição pelo país. Isso é extremamente importante, porque eu vou mostrar daqui a pouco uma peça que é emblemática nos inclinados e que ninguém nunca viu, é, viram recentemente que eu mostrei, né? mas assim, publicamente, é a primeira vez que vão ver. Então, no dia 1 de, de julho, foram feitos os. Selos de 30, 60 e 90. Depois vieram é, em 1845 180, 300 e 600 e em 1846 o 10 réis. Vale lembrar que é, você tem vários 30, 60 e 90 e tipos. Então começam em 1844 e aí vem tipo 2, etc. e tal, e eles começam aí mais tarde, né? Eu vou falar um pouco disso. É, o papel é branco amarelado, também tem uma goma. As espessuras, atenção, isso já é a primeira é, contribuição que eu estou fazendo de diferente em geral. Eu estou falando que temos a espessura fina, a espessura média e a espessura espessa. Essa é uma proposta diferente do que está no catálogo. E ontem recebi no Peter Mayer, eu até propus para ele, para ele pensar essa alternativa. Por quê? Porque facilitava a, a cole, o colecionismo desse material, mesmo muito raro, e tira algumas dúvidas que surgem, que somente especialistas conseguem determinar. Né? E eu vou comentar daqui a pouco. Ele é de mesmo tipo de impressão que o olho de boi, ele é gravado em matriz de aço e transferido para a chapa de cobre. É... As variedades catalogadas são filigranas e estrutura. Você tem peças com dois tipos diferentes. Então, por exemplo, você pode achar tipo 1 e tipo 2 é, do 60. Você pode achar do 90 juntos, né? E, e, tipo, é, 2 e 2, tipo 1 e 2A também, do 60. O tipo de coleção é carimbologia e história postal. Então, você tem sete tipos. E no, uh, no catálogo, é, você teria um subtipo, sim, aqui eu pus sem subtipo, você tem um subtipo que seria o 60 tipo 2A. É, as tiragens, e, desculpa, e o 90 também, 2A. As tiragens são diferentes em quantidade, então, para vocês terem uma ideia, a estimativa do 10 reais, ela é muito superior às outras é, de quantidade que foi emitido, e, e se vocês olharem é, leilões e, e procurarem peças, vocês vão reparar que realmente o 10 réis surge muito, né? Logo a seguir vem o 60 ou 30. Aí vem o 90 em baixíssima proporção já e quase nunca 180 a 3600, que é o que falta em todas as coleções médias para cima, né? É, são encontrados muito poucos exemplares remanescentes dos maiores valores, na comparação com os olhos de boi, né? E menos ainda em cartas, tá? Bom, um pouco da história, né? É, os inclinados, eles surgem apenas um ano depois dos olhos de boi. Quer dizer, imaginem vocês que em agosto de 43 você teve o olho de boi em julho de 44 já tem os inclinados, né? É, então, quando você classifica esse tipo de, de é um, uma, ele é do, dos mais raros possíveis na história de filatelia mundial, né? Não tem como, é, é uma sequência do olho de boi, né? Então, é, em termos de raridade e de dificuldade, ele tem que ter um papel fundamental na filatelia mundial. É, qual que era a razão da existência do inclinado? Então, os artigos do jornal da época destacavam o reuso dos selos e é, ou a não aplicação de carimbo. Então, vejam que interessante, né? Eu fiz uma coleção de França, onde eu tenho documentado as fraudes, né? Eu não consigo no Brasil determinar essas fraudes. É muito interessante porque a gente tem isso no jornal, mas o que a gente acha? Talvez você veja um olho de boi que tenha dois ou três carimbos diferentes, um apagado ou coisas assim, e que possa ter sido usado duas vezes. Mas a gente não tem nenhuma carta que foi taxada ou alguém que foi preso por isso. Na França, você tem todo um instituto legal disso né? documentos. Você tem uma forma. Aqui no Brasil era proibido, lógico, teve lei, etc., mas você não tem documentalmente nenhum caso de julgamento desse tipo de coisa. E é, o, o que, que a gente viu? Né? Então, havia o reuso dos selos, a falta de aplicação de carimbo, às vezes por agentes, e comentários é, da época que o nosso selo poderia ter uma aparência feia, né? E que só era uma desculpa a dificuldade de imitação para fraudes. É, bom, o que, que acontecia? Você tinha um enorme uso postal, nem comparável à, à Europa, como vocês sabem, mas ele era grande e já se intensificava. Então, os custos de fabricação e de perda da receita já eram razões para você ter uma mudança né, do olho de boi para algo... Que, que tivesse menos custo ou que fosse economicamente mais atrativo. O que, que foi pensado? Um desenho novo, ainda mais instigante, um papel mais fino. Esse foi um grande desafio. Então, o que, que você tem nessa combinação? Menos volume de papel. É, por, por ele ter uma micragem muito pequena, né? o que, que acontece? Você, você tem volume esse papel vem da Perkins bacon né? ele vem portanto de navio então você tem muito menos volume é muito é metade da superfície aumentando a quantidade e você tem cerca de um terço do volume o que facilita a armazenagem, distribuição e logística. Então há uma inovação aí né? quando a gente pensa é, é, das inovações que surgem do correio e como elas evoluem, o inclinado, ele vem com várias novidades. É o papel mais fino que existia na época. É, os testes de Perkins Bacon é, fizeram algumas coisas é, com, com papel é, requentado ou não, né? E, e o que, que acontece? Na massa do papel tem pigmentos azuis, né? É, de uma parte dos inclinados, da maior parte. Então, o que, que acontece? Você tem várias inovações ao mesmo tempo e, portanto, dificuldades que vão surgir. Né? E, graças a isso, aqui é, eu tenho o tema de coleção. Né? Por causa de tantas dificuldades, surgiram algumas coisas diferentes. É, outra coisa, você tem mais valores nos inclinados. Você vai de 10 a 600. Então, você consegue ter porte de jornal até... Esportes é, legais e, e com outras finalidades. e Enquanto que o olho de boi era 30, 60, e 90, e a composição ficava meio chata. Né? É, e outra, que ninguém nunca falou, eu sou de finanças e economia, né? já havia um problema cambial. Isso tinha uma inflação interna. Então, o, os portes, é, você não consegue ter 30, 60, e 90, e fixar isso por 2, 3, 5 anos. Tudo bem, a gente já estava um ano só, mas por acaso, 1843 foi um ano inflacionário no país. É, a gente não tinha tantos acordos é, de correspondência ainda firmados. Você começa a ter tudo, né? Mas fica muito difícil eu falar não. Então eu vou manter isso fixo, né? Porque a inflação, é, vocês infelizmente na América Latina sabem tão bem quanto a gente o que, que é o efeito inflacionário, né? Bom, o é, que, que Everaldo fala né, no estudo? O que, que disseram os que pesquisaram isso? Em 92, ele escreve o seguinte, inclinados são selos mais raros e, consequentemente, os mais caros da filatelia brasileira. É a figurinha mais difícil e são os de mais difícil classificação, devido à importância dos vários tipos de papéis e pequenas diferenças entre suas chapas. O que que... Acrescenta Tavera tá, no livro. Eles são os mais misteriosos e menos pesquisados. E ainda, né? Os autores debatendo se a série tinha reincisão ou regravação. Isso foi um debate que durou anos até a gente ter certas conclusões. Bom, outra informação agora valiosa do ponto de vista filatérico. Taveira classifica apenas 111 peças, quando você vê pares, e 63 documentos, cartas ou postagens. É, se você pegar Juschert, também, né, o, o alemão Juchert, né, é, ele também o trabalho dele muito bacana, mas tem muitas peças em preto e branco, muitas coisas assim. Também ele é muito limitado em número de documentos. Por quê? Porque de fato é muito difícil você achar uma quantidade de cartas que vieram para gente são pouquíssimos pouquíssimas cartas inclinadas em comparação a muita coisa aí né é, eu volto a falar eu tive uma peça raríssima da França que é uma carta de Vermignon é, e, e cujo valor ele é absurdamente mais alto do que se você comparar um equivalente o um inclinado algo assim de um bom valor e não deveria né essa é a minha o meu posicionamento atual é, temos pouca documentação nesse período é, ao contrário do olho de boi dos verticais não houve reimpressão dos inclinados isso é uma coisa interessante e por que que não houve provavelmente todo o material usado para chapas foi reaproveitado para os verticais então, está aqui uma das diferenças. Né? Quando eu quero estudar olho de boi ou os verticais, eu consigo, inclusive pelos, pelas chapas que foram preservadas posteriormente ou pelas reimpressões, analisar os últimos tipos e como eles ficaram. Os inclinados não têm isso, simplesmente não existe. Né? É, as chapas provavelmente foram fundidas é, para fazer os verticais. É, não se tem registro oficial de ensaio ou prova, além da prova de fundo. Só se conhecem falsificações grosseiras. Não se encontrou nenhum chifópago para testar a hipótese de folha única dos últimos valores, que eu vou comentar daqui a pouco. E, no caso brasileiro, ao contrário de selos de madrugada, vovó netinha, eles são selos caros para acumular para analisar diferenças e não se acham quantidades, menos ainda com qualidade. Então, quando a gente quer fazer um estudo como o que eu procurei fazer, além de muito caro, ele é difícil de achar. Eu não consigo chegar e comprar mil de, de uma unidade. Eu vou pegar mil trinta, mil sessentas. e é muito difícil. Eu conseguir na vida. Ter vários, né? tive até mais do que essa quantidade, passaram na minha mão bem mais que isso, mas é muito difícil você ter volumes, né? você conseguir 10, 20, 30, 50 já é muito. É, enfim, o, o que, que o catálogo. Agora, é o que, que a gente sabe? Então, o catálogo brasileiro que já é bem avançado, ele classifica os seguintes tipos: o 10 réis só tem um tipo e só tem uma espessura. O 30 réis. Ele tem dois tipos, 1 um e 2. É, Roberto Tutti, em 1934 e 1939, em é, ele emite um, um artigo que fala do selo de 30 réis de segunda emissão. Então reparem, ele é um selo de 1845. E em, somente em 1934 e 1939 você tem os tipos 1 e 2 definidos. Os 60 réis, olha que interessante, nós temos agora três, dois tipos de um subtipo Eu falo agora porque só entrou agora com o Peter Mayer, uh, começando. Né? Primeiro, o, o Fred Emerson, publica em 39 e por isso a confusão, porque estava com o Roberto Tut, o tipo 2. E o Flatal, que é outro é, mestre na nossa filatelia, ele divulga o que é um par tipo 1 e tipo 2 dos 60 réis. A Ana Maria Jacques, em 2005, ela descobre o que viria a ser depois, ela chamou o tipo 3. E esse vira o 2A, porque ele é um subtipo, que o José Luiz Fevereiro avaliza e ele posiciona, ele, ele faz uma análise né? é, de folha, né? explicando por que, que existia, então, o um subtipo 2A. E ele entra no catálogo do Peter Mayer em 2019. O 90 Reis também tem dois tipos e um subtipo. O Pierre Mayer, é em 1911, que acha. O Neypier, acredita em vocês, em 1939, com o Fred Emerson. É que fala dos tipos 2 e 2A. O 180, 300 e 600 só tem um tipo. Mas aí tem uma contribuição importante do, do falecido... Rolf Harald Meyer, né? pai do Peter, onde ele descobre a inversão do fundo do selo 300. E ali ele propõe uma hipótese de uma folha única com os três valores. Por isso que eu falei que haveria uma possibilidade de existência de um chifópago. Imagina só, né? dessas combinações aí dos três selos. Bom, então, o que se sabe dos papéis? Inclinado veio apenas um ano depois dos olhos de boi, nem um ano, né? 11 meses. Parte pequena do estoque restante do papel foi, portanto, usado. A gente não tem registro, né? A filatelia latino-americana em geral, mas em particular brasileira, tem muito poucos registros, não é como a inglesa ou os franceses que tem tudo, né? Então, quando você não tem registro, você tem que ir por evidências, né? A gente não tem registros de quantidades impressas em diferentes papéis. Então, somente o que a gente conhece é por análise. O catálogo classifica os seguintes papéis: no amarelo ou azulado fino, o 10, o 30, tipo 1 e 2, o 60, tipo 1, 2 e 2A, o 90, tipo 1, 2 e 2A, 180, 360. E no papel do olho de boi. Existem apenas o 30 tipo 1, o 60 tipo 1 e 2, o 90 tipo 1 e 2. Então, como classificar? Né? Essa palestra tinha a intenção de auxiliar alguém que quisesse partir para uma coleção mais específica dos inclinados. Então, primeiro a gente separa os sete valores. Dos valores, os que só tem um tipo, então, 10, 180, 300, 600, você já deixa de lado. Aí você mede a espessura dos papéis, do 30, 60 e 90. Quando você começar a, a mexer com isso, você vai perceber que tem um padrão. O padrão é o mais comum, né? Então, o que, que vai ser o mais comum? Vai ser o papel fino, nas três denominações. O papel fino é mais usual, muito grande proporção. Eles vieram em Peckin Bacon, né? eles são os provedores do Penny Black. Eles foram muito mais finos, né? e era o, o must, né? o estado da arte de tecnologia na época. E é, o processo era de calendragem alta ou não, que é esse negócio que eu falei do aquecimento, é, e você tem amarelos ou acinzentados com pigmentos ou não. Uma informação fundamental: os dez reis sempre se encontram com esses pigmentos milimétricos azuis em massa, porque eles vieram no último lote remetido de papéis do Brasil. Tá? Então, se vocês olharem com um microscópio, o Peter Mayer me fez ver bem de perto, ou então se você pegar a luz e você pegar com uma lente forte, você vai reparar bem no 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 papel lá. Uns pontinhos azuis que são os pigmentos. Então, o que é muito importante para a gente? Os papéis e olho de boi são usualmente mais raros nos inclinados. Eles foram emitidos primeiramente nos 30, tipo 1, nos 60, tipo 1 e 2, e no 90, tipo 1 e 2. Muito mais tarde, já nos 80, 90, identificaram alguns. 30 tipo 2. Eles são considerados muito raros em papel olho de boi. Eu, particularmente, não mexi num dele, não vi. Eu acho que a gramatura dele é maior, mas eu não tenho a certeza que é um papel olho de boi. Eu precisava olhar, ver e ter certeza. É uma discussão que eu estava tendo com o Peter Mayer uh, ontem. A gente viu alguns papéis, eu mostrei uma classificação, então, eu tenho um 30 tipo 2 de maior gramatura. Eu tenho aqui é, no, no meu hall de selos. Agora, ele não é papel olho de boi. Então, como é que eu classifico isso, né? E essa classificação, ela é tudo, né? Então, para vocês terem uma ideia, eu montei essa página assim, onde eu tenho é, os tipos de espessura. O primeiro é... Papel branco, papel espesso. Depois é: aqui eu tenho as gramaturas de 45, 60. Depois eu tenho 70. E depois eu tenho 80 para cima. Olha todos os espécimes que eu tenho. Né? Isso não aí mudou é... a página, Denis? Opa, é, não, ah, tá. É que eu estou mostrando só é, fisicamente. Então, é, o, o que eu fiz, desculpa, vocês não estão vendo. É, eu classifiquei, os eu pus linhas e colunas e pus os selos por tipo. Então, eu tenho linha do 10, eu tenho três selos do 10, eu tenho o branco, o amarelo e um de 60 micro. Esse não está classificado, ele não tem no, no catálogo. Aí vem o 30 tipo 1, vem o 30 tipo 2 e assim vai. E eu fiz tudo isso para cada selo. Então, se vocês... É, isso é uma classificação super especializada. aonde eu estou tentando colocar o quê? Que é, e eu vou explicar a lógica é, na separação. Né? Se eu tenho três grupos de espessura. Eu tenho o fino, que é 45 a 55 micra. O médio, que vai de 60 a 75. E o espesso, de 75 a 90. Vejam bem. É, quem, quem gosta de estatística, eu gosto, é, vai perceber que existe o quê? Uma média e um desvio padrão. É, se eu pego 45 a 55, eu tenho uma média de 50. Se você pegar 50 com três desvios padrões, você tem 99,7% dos selos. Então, é, é virtualmente impossível, numa fabricação de uma empresa dessa qualidade, você ter papéis de 60, 65, 70, é, que não sejam raros, né? É uma raridade. Então, o, o que eu justifico é o seguinte: separa as gramaturas com toda a precisão, o que é difícil, e aí você vai ter um grau de raridade diferente entre os selos. E aí, sim, aí a gente pode discutir ou não. Existem especialistas que batem o olho e já vê: isso é papel de boa, isso não é. Mas é, é o tocante à raridade. De toda forma, um papel médio e um papel espesso, eles são mais raros em quase todos os tipos. Por isso que eu estou falando a importância da gente dividir isso. Muito bem. Como é que a gente faz essa análise? Você usa o micrômetro, eu pus aí do lado, eu tenho um bem parecido. Você tem que lavar o selo, tira resto de goma e chaneiro, o conserto. Cuidado, né? Então, aqui a lógica, gente, é o seguinte: você tem que pegar a parte branca. É por quê? porque qualquer impressão que tenha, você imagina, a gente tá falando de 45 micra, é, é, nada, né? Então, uma impressão em cima disso já é 5 a 10 micra, tranquilamente. É, é por isso que, é, imagina então selos que não tenham margem, não dá, é mais difícil. Então, dá, sim. Então, como é que faz? Né? É, você tem que medir os quatro lados. Você pode medir até o centro e comparar com o normal, desde que também não tenha carimbo, né? Porque também carimbo aumenta a espessura. Então, é muita frescura para uma coisa só, mas o tipo de selo, ele pede esse refinamento. É, para você separar os selos, eu preciso primeiro ter... O que, que é de papel de um tipo e papel outro, para depois ir nos tipos. E aí eu vou explicar daqui a pouco. Então, o que, que a gente tem que fazer? Primeiro, você mede micrômetro. As pessoas que já têm experiência vão ver que 45 micra, é, que é o papel fino, né? ele é muito fácil de identificar. Quando ele começa a ficar muito mais grosso, o médio é o mais difícil porque ele está no meio dos dois. Mas um papel um pouco mais grosso mesmo e cuidado novamente tem que estar tá lavado e tem que estar tá, é, e não não pode ter goma, né? Essa é, é outra outra característica. É, então selos que, que não tem carimbo a gente tem que tomar esse cuidado. Como a maior parte no Brasil já foi lavada não tem problema. Mas existe um ou outro que tem aquela goma escura. E isso pode enganar, né? É, e os valores seriam bem diferentes. Muito bem. É, aí, o que, que eu estou mostrando para vocês? Essa é a famosa prova. Existe uma prova, a única prova que tem dos inclinados. É, essa prova de fundo é o fundo do selo. Vocês estão olhando aqui uma coisa que a gente não consegue enxergar nem que juntasse todos os selos, né? Se retirando o, os algarismos e tentando remontar, que eu já tentei de uma maneira, você não chega nele assim. Então, o que que eu tive que fazer, né? Eu tive que pedir para, eu gostaria muito de ter o oficial, não tenho, mas existe isso essa é, a impressão dessa prova de fundo, ela tá no Napier, né? Então, quem tiver é, condições de achar o Napier, vocês vão ter na última página, ou nas últimas páginas, ele tá essa prova de fundo. E graças a isso, eu pedi para um comerciante, é, ele me, me é, escaneou com grande resolução, e vocês reparam aqui. Por que, que é importante isso para a gente discutir? Repara o nível de detalhe desse desenho. Graças a isso, gente, eu descobri diferenças. Por quê? Porque se o olho de boi, com muito menos detalhes de gravação, você consegue ter a localização dentro de uma chapa, né? de onde que é na folha, etc. O inclinado, como eu não tenho peças grandes, eu tenho que ter alguns pontos de referência. Né? Então, olhem bem, né? O, o, o número de, de detalhes que tem, principalmente no fundo. E aí, será que teve inspiração? Olha só, é o que eu estou colocando do lado: um é uma nota da República de Texas, né? da independência norte-americana. Olha o 500 lá em cima, e vê se esse número inclinado né? não leva a crer que há uma inspiração brasileira nisso, né? A gente, alguém pode ter olhado isso e falado, nossa, que interessante. Ele não é uma cópia. Eu vou mostrar para vocês que que o inclinado tem uma identidade. Mas veja que há um talvez uma inspiração. E, e embaixo, isso aqui que vocês estão vendo, principalmente lá embaixo, o, o último, ele é o, o machine, né? O, o o que que Perkins Beck, Bacon usava, por exemplo, como fundos, né? Ou de notas, ou de cédulas, ou de cheques. E, e vocês reparam que aquele fundo lá, olha o o, o, o tal, é, a elipse lá, né? Então de alguma maneira, eu acho que há sim uma inspiração internacional. Isso daqui gerou uma certa confusão na história do, da da gênese do inclinado. E olha só, eu, eu peguei então os detalhes do 500 e o detalhe dos fundos, né? Olha como certas coisas têm certas ligações de inspiração. Olha o número inclinado, olha os zeros, por exemplo, e olha o nosso 600. Você repara que existe um, um, uma similaridade, né? Olha o canto e vê se não é parecido. Olha o fundo e ver lá em cima se ele não é parecido então o que, que eu estou colocando para vocês é no no, no em, em torno de, até acho que nos anos 60 70 acreditava-se é, que que não tinha selos é, manufaturados aqui no Brasil né e, e na realidade é, as dúvidas fazem sentido né porque as comparações né, de tecnologia e de, de inspiração, elas podem realmente ter vindo de fora. Mas é um selo sim brasileiro e que tem várias características. Falar um pouco do processo, é, esse é o, o que, que tinha na, na o que, que já existia, o Penny Black, né? E o Penny Black é um line engraving, né? Então, o processo do do Penny Black de você colocar numa chapa e você exercer uma pressão é, é, é que faz com que você tenha o um nível de detalhe, de relevo desse belíssimo selo que é o Penny Black. Por que, que eu estou falando isso, gente? Porque quando você tem o olho de boi, ele surge três anos depois só do Penny Black e o, o inclinado quatro anos depois. Então a tecnologia não é outra. E aí é uma coisa fundamental. Ele foi testado com o papel e tamanho do Penny Black do olho de boi. Quando eu ponho um papel do tamanho do inclinado, por isso que na minha tese eu falo que há um desgaste muito forte, porque você tem uma pressão na chapa, né? ele, ele chega muito perto, ele é só 4 micra, enquanto que os papéis de... de desculpa, 45 micra, quando você tem papel de olho de boi, de 90 às vezes. É, e você precisava molhar, você precisava ter uma série de, de cuidados. Então, a, as gravuras, os inclinados, elas começam a ter problemas, e principalmente as chapas. É, se vocês pegarem as chapas, elas foram trocadas extremamente rápida. E você tem, por exemplo, o 60 tipo 1, que eu vou comentar daqui a pouco, ele foi impresso por apenas dois meses. E aí a chapa já foi... Mandada para regravação. E Isso daqui que muda os selos que a gente vai olhar daqui a pouco. Bom, de que forma é montada a matriz do 10 reis? Se eu só tenho um tipo, tá fácil, né? Repara que são 9 por 17, né? São nove colunas, 17 linhas. Esse é o 10. Réis. Esse é o mais simples e é uma disposição única. Agora olha só. Esse é o 30 réis. O 30 réis ele pode ser tipo 1 ou tipo 2. Então, o, o, existe tipo 1 e tipo 2 juntos? Não. No 30 réis, ele foi substituído, o tipo 1, por um outro tipo, que é o tipo 2. Então, no momento que a chapa foi levada para regravar ou etc., eles decidiram que não. Colocaram um novo clichê, um novo... É, selo foi montado, que é o tipo 2. Agora, e o, o 60? É aí que vem a contribuição da em primeiro lugar, lá no passado, descobrindo olha só, eu tenho 1 um e 2, a linha 1, um, depois vem a 2, depois vem a 2, a 1, um, a 2, a 1, um, a 2, até o final, onde eu tenho a 2 e a 1. Um. Essa foi a contribuição 1939. Quando chega mais tarde, é, descobre-se o subtipo 2A. E isso aqui, que é em 2005, existia já uma pequena diferença sutil, extremamente difícil, eu vou mostrar daqui a pouco, para descobrir que é um 2A. Então, quem teve a contribuição disso? Eu discuti muito isso com o José Luiz Fevereiro, eu até é, eu confesso que eu não estava acreditando muito na época. Aí ele me mostrou e falou: não, não, olha, a matriz faz sentido. Então, em cima disso, e quando a gente discutiu mais, sim, concordei, é, e fui atrás até dos exemplares e comecei a estudá-los. Né? É, então, essa contribuição é extremamente recente na filatelia brasileira. E o 2 e o 2A eles são sutilmente diferentes, e eles existem, atenção, nos dois tipos de papel. Isso é outra contribuição recente minha, é, vai sair no próximo catálogo. Que o 2A, que é o que substitui o 2, também existe em papel-olho de boi, mas em quantidade ínfima. Até agora foram encontrados três, eu acho. É, um novo e dois usados. Então, o, o que, que acontece? Você começa a compreender, porque a filateria é isso, é o estudo e o grau de raridade, a explicação. É nisso que eu estou me baseando. Então, vejam as matrizes, vejam as contribuições no tempo. E aí, vocês vão vendo os graus de raridade, como eles vão evoluindo. As matrizes dos 90, elas já são mais conhecidas, é, a, a primeira e a segunda. É, no caso, eu tinha A1 e A2, linha 1 e A2. Depois, eu tinha dois As só. E aí, o incrível, né? uma peça emblemática, é, que, que foi do, do alemão, né? E que, quando o pessoal viu essa peça, não compreendeu. Porque é uma peça que tem 2A2, 2A1, 2A2, 2A1, 2A2A, 2A2A. Então, é uma peça completa, de que não se encaixa. Então, ficou a pergunta se existia uma terceira chapa ou não, se era um tipo diferente, ou o que era. Desses tipos, o que eu estudei? Eu estudei variantes... Dentro dessa peça, né? demorei os 20 anos que eu venho estudando do, do, dos inclinados para ter uma dúzia dessas peças, que é muito mais difícil de achar. Elas têm características específicas, elas começam a dar um pouco da história dessa peça, porque é uma peça emblemática, é uma peça diferente. Né? É, e aí é, ela tem uma história, né? ela, ela traz uma diferença. Que vale a pena estudar. Então, por isso que o Everaldo falava do desafio dos inclinados, é, do que se trata uma peça dessas, como é que acha-se isso. Né? É, e aí, olha só que bonitinha essa, essa chapa hipotética. Né? Se fosse possível, né, é, nós poderíamos ter essa chapa, nós poderíamos ter é, 600, 300 e 180 na mesma numa proporção a ser discutida né eu tinha feito uma apresentação na sociedade que estava errada mas também essa proporção não está certa porque a gente tem muito muito menos de 600 médio de 300 e mais de 180 até pelo uso. mas é, é, o que é interessante aqui é o seguinte: a gente tem 600 mas a gente não acha 600 com é, margens direitas e a gente não acha 180 com margens esquerdas e a gente não acha 300 é, com margens esquerdas ou direitas grandes e é isso que nos faz crer que essa é, matriz ela seja possível né? ela seja provável a, a primeira pessoa que veio com essa alternativa e principalmente que o 300 era inclusive virado né é, foi o Rolf Mayer, né? na época em 84, isso daí está no catálogo dele da época, e, e ele coloca esse desenho emblemático, um 600, um 300 virado, né, e um 180 nessa sequência assim, é, e vocês imaginam achar uma dessas, né? Nada seria impossível, mas juro para vocês que eu não vi nenhuma. Seria uma peça assim, né? A gente só poderia encontrar isso com o nosso amigo Pablo, né? porque eu nunca vi nem parecida, mas seria algo similar a esse processo aí, a chapa mista dos sonhos que eu coloquei. Né? Desculpa a brincadeira aí Pablo. mas é o, o Pablo tem a, a maior peça dos 600. Né? E graças a essa maior peça é que a gente sabe que pelo menos tem três fileiras dos 600. É, pode ter mais, a gente não tem absoluta certeza que não tem nenhuma peça com quatro. Né, na horizontal, é, na vertical sim, né, que é uma peça maior, ok? Agora mostrando os tipos, né? então eu tenho o 10 réis, é, ele é essa cara aí, eu peguei um exemplar bem marcante para vocês verem, olha o fundo como a gente repara bem, é, como o 10 só tem dois dígitos e separados, vocês conseguem ver bem o fundo e aí o destaque, né? Olha como é um desenho é, delicado, inteligente, né? Ele tem uma uma dimensão, uma profundidade. Ele ele realmente ele é dos mais difíceis possíveis de você tentar falsificar. Então é, vocês imaginam isso? Apenas 11 meses depois, um olho de boi, né? É, a arte disso tal não foi pouca coisa, não. E aqui. Olha o que eu fiz para vocês entenderem o próximo. Eu peguei o fundo na posição normal e eu inverti. Então, é muito sutil. Existe uma pequena diferença nessa parte preta onde eu estou mostrando. Essa pequena diferença, e olha como eu estou ampliando, a maior a gente vê. Então, vocês imaginam a gente enxergar isso naquele selinho lá e procurar. Pois muito bem, né? Essa é a diferença inicial que existiu entre os 30. Repara a seta à direita, minha, né? no tipo 2 que eu escrevi. Repara que você tem uma bolinha invertida lá, ela é maior do que a do tipo 1, vocês estão vendo? É porque há uma inversão do fundo. Então, vai descobrir isso. Né? Isso aqui, descoberto em 1939. E repara o seguinte, a elipse, ela muda. Olha a minha flecha à esquerda e vocês vão reparar que o 30, o, o, o bico, ele sobra em relação à elipse. E no tipo 2, ele cola, né? Então, a segunda diferença, no, no tipo 1, um, é, a extremidade de baixo, ela, ela gruda na elipse e no tipo 2, ela não gruda. Então, o tipo 1 e o tipo 2 está aí, fácil de identificar. Né? De novo, né? é uma apresentação didática para incentivar o colecionismo dos inclinados. Aí chegamos no 60. E é aqui que todo mundo quer saber o pulo do gato. Né? Então, a primeira coisa: vocês já separaram o papel, se ele é papel olho de boi ou não. Aí chegamos aqui. Ele é tipo 1 ou ele é tipo 2 ou 2A. Essa é a minha primeira divisão. O tipo 1 e o tipo 2 e 2A são muito fáceis de identificar. Olha à esquerda a seta de baixo. Vejam que o, o, a parte de baixo ela toca, é, enquanto que os do lado, o tipo 2 e 2A, eu ainda tenho uma parte branca. Né? Então, o tipo 1 claramente... É, e, e óbvio, tem outra diferença que é o bico dele, né? Ele é mais para dentro, mas isso nem precisa ver. Eu estou só separando um e os tipos 2 dois e 2A. Dois então, ao fazer isso, eu já separei o tipo 1. Um. Agora vem o difícil, que é o tipo 2 e o 2A. Então, estava eu, eu conversando com o um, meu amigo Peter e, poxa, mas temos certeza não temos certeza? Então, eu mesmo demorei muito tempo para ter certeza de alguns indicativos ainda. Então, o tipo 2, que foi o descoberto agora, ele é diferente do 2A, que é o comum. Então, o 2, a gente teve que colocar no, no, no catálogo como 2, porque ele vem antes, né? ele tem uma antecedência, então ele é o 2 o subtipo 2A vem depois e olha as diferenças sutis que temos, né? Você tem o redondinho debaixo do zero, muito difícil de ver. Uma coisa um pouco melhor, que é essa cavadinha aí no meio, né? Ela é diferente nos dois. Uma coisa um pouquinho melhor também, o bico do seis, um é para dentro, um pouco para fora. Agora é uma grande diferença. O tipo 2A Várias vezes você vê dois pontos nele, em cima, onde eu pus a, a última flechinha lá, a direita, em cima. Existem dois pontinhos lá. Por quê? Porque a angulação é um pouquinho diferente. Então, nos nossos olhos e num selo tão pequeno, com lente, com isso, com aquilo, você começa a ver. Nós temos agora microscópio, nós temos outras. É, ferramentas, né? Essa é a justificativa, gente, que a gente não via isso é, e que passou por tanto tempo. Eu mesmo eu briguei muito com o Fevereiro, falei, não, isso não pode ser. Eu vi com a Ana Maria Jacques na época, ela me mandou exemplar, a gente conversou e tal. Depois é, passou, né? Não, não, não dei mais bola. É, eu separava algumas coisas, depois eu nem separei mais e depois com as discussões é, constantes com o Fevereiro e depois a justificativa teórica, e aí vendo, né? Aí ele mesmo não tinha visto o negócio, eu não. E por isso que é muito importante a gente ter essa discussão filatélica, né? E aqui, então, a gente afirma, sim, ele existe o 2 e o 2A. O tipo 2 é muito, muito mais difícil. Ele é muito mais raro, ele vem das primeiras tiragens. O 2A já vem de uma chapa única, né? e aí é uma coisa interessante existiu um pequeno momento onde você tinha um com dois A então é bastante rara essa combinação então achar folhas dessas né com a combinação dessas duplas ou então selos assim é, você já tem um grau de dificuldade grande do um com dois agora um com dois A é um pouco mais difícil ainda né e aí a outra coisa muito mais rara né é, você encontra um com dois em papel olho de boi o 1 um com dois em papel fino, ele é uma coisa estranha, né? Porque, veja, já não acabou o papel olho de boi? sim, sim por que, que temos dois A no papel olho de boi? Mas temos, né? Muito poucos, né? Mas existe. Então é uma coisa esquisita. Mas o 1 um com dois em papel fino, eles são muito raros. Eles são os selos mais caros do Brasil no RHM. Vocês podem checar lá. É, e agora esse selo que, que eu encontrei e que deixei lá com o, a foto com o nosso amigo Peter Maia é outro dos raríssimos, né? É o tipo 2 em papel é, olho de, desculpa, dois A em papel olho de boi, né? É o que eu falei. Só existe até agora um novo e dois usados, né? É, eu tenho o prazer de ter um novo e um usado. O Peter acho que tem o outro. Chegamos no 90, o tipo 1. É, veja, quando eu falo temos, é, são os conhecidos. Né? Evidentemente, precisaria haver coleções fortes né, que existem por aí para ter certeza disso. Mas é, o grau de raridade, antes de eu falar, eu sempre olho, eu tenho vários leilões, eu tenho vários acessos a fotos. E, e, de fato, por fotos ou por elementos externos, eu não achei muitas evidências que tivessem muito mais isso. Tá? Se é que tem, né? Tem, mas deve ter muito pouco. É, o, o 90, temos o tipo 1, o 2 e o 2A. Então, separar o tipo 1 e 2 é fácil. Olha o tipo 1 à esquerda. Ele não tem um traço no zero. Os tipos 2 e 2A tem. Então. Separa o tipo 1, que não tem traço. Separamos o tipo 1. Agora, como é que eu defino o tipo 2 e 2A? É, vocês reparam os pontos de, que eu pus nas flechinhas. Né? Eles têm um, um ponto de entrada. Por exemplo, o mais flagrante né? é o selo da direita, lá em cima. Essa entrada que tem da, da elipse no zero, ela é típica do tipo 2A. Ele é um subtipo, tá? É, o o, o que, que eu acho é simplesmente porque que eu tenho uma uma nova inclinação, né, do do, do eixo e que fez que, que houvesse essa entrada, né? É só por isso que temos esse subtipo. É, agora vejam que o resto do desenho ele é muito similar, né? É, agora isso é classificado nos catálogos desde muito tempo atrás. Primeiro como um e 2, vocês viram a diferença muito clara, esse traço que a gente não tem ideia se ele veio do de uma é, porque você tem que imaginar que alguém pegou um buril dentro da chapa e foi tentar consertar e ficou isso né é, não tem muita explicação né por que que teria é, esse esse traço né? é, e finalmente temos os nobres 180 a 3600 que no catálogo é, ele só classifica um então é, como a apresentação é mais batida, né? Eu falei, não, esse é o tipo normal do 180-300-600. É, enfim, com isso, gente, é, o que, que a gente já entendeu, né? É, a gente viu que tem variedades de combinação, a gente viu que existem também as chamadas filigranas de sutura, né? Ele não é bem uma filigrana, é, ele é uma marca no papel e as pessoas chamam de filigrana, né? mas é, ele não é, né? Ele é aquela marca do, do tapete que, que corre o papel, né? Então, ele, é, ele de fato está dentro do papel, não dá para confundir, e existem em alguns valores, né? O que é ruim é para fazer a apresentação disso dentro, ou de, de, até de, um, é, de alguma maneira, assim, é filatélica, né? É, mas existem e eu acho que são colecionáveis também, por que não? É que mais que temos, né? O, o como é, nós temos coleções com inclinados, né? Então, em geral, a gente vê dentro do Império do Brasil coleções tradicionais tem inclinado. Na história postal, você tem que ter os inclinados. É, as cartas nos últimos anos deram uma sumida, né? E a oferta também rariou. Você tem também carimbologia e peças. Então, você tem nos olhos de boi, mas você também tem é, e é muito mais difícil no inclinado né? porque imagina um carimbo nesse selinho pequeno fica ruim de você guardar o um selinho pequeno né? então por isso que a escolha de peças maiores em geral é apropriada para fazer esse tipo de coleção né? é, Aqui tem um detalhe né? é um pouco do que o, o, a gente estava conversando um pouco antes sobre os verticais. É, nos inclinados né? você tem peças grandes e que valor. O 60 réis tipo 2, existem peças grandes. O 30 tipo 2, existem é, até os de 90, existe mais bem menos, né, que tem um, um e dois, que é o, o charme de, da do 90, né? É, e você tem coisas raríssimas, como alguns pares. Um par pode ser a peça mais difícil numa emissão dessa, né? Um tipo 1 um de um tipo ou etc, é muito difícil às vezes você achar. Incrível, né? Então é um incentivo. É, finalmente, né? já indo para o final, ainda nos mistérios, né? É, você tem, é, um, por exemplo, a possibilidade de ter, em, um, quando você lê na página 83 do Taveira, ele é, deixa escrito uma carta que foi enviada lá do, dos ingleses, né? Quando eles fizeram o papel. E, no, e lá está escrito o seguinte: preparamos e passamos exemplares impressos e gomados, da mesma maneira que os selos adesivos. Há um exemplar em cada página, em cada caixa, para o, o papel que foi submetido a alta calendragem e outro não. Tivemos que usar uma velha chapa que está próxima à exaustão, para imprimir com tinta óleo preta, que não é adequado, mas é, eles mandaram isso para o Brasil. Então, não é impossível, e eu comecei a discutir essa hipótese, que a gente encontrasse um ou outro desses exemplares teste, e eu não sei se ele é um exemplar de um dos selos já feitos ou não, né? Ele pode ser um, uma maquete, né? Mas é, eles tinham que fazer um teste para provar que era possível ter um papel de 45 micra, que era viável fazer uma impressão que ficava bonita, né? que ficava adequada e eles fizeram um teste desse alta calendragem ou não que tem custo maior e assim mesmo não houve uma demonstração clara de qualidade de impressão diferenciada. Bom, finalizando, quais são as minhas contribuições para os inclinados? Eu achei até agora o seguinte e eu vou mostrar no próximo slide: a primeira data conhecida em sobrecarta até o momento eu achei o tipo 2 dos 180, 300, 600 que eu já escrevi artigos. E também achei os papéis espessuras não classificados. Os 10 réis, o 60 tipo 2 em papel de olho de boi e o 2A em papel espesso. É, o, o 60 tipo 2 em papel grosso do olho de boi, eu mostrei é, ontem para o meu amigo Peter, né? É um exemplar espetacular, eu não escanei, eu é um escanienho, deveria. Ele é margem de folha e ele é muito bonito é, e, e, evidentemente, ele é diferenciado. Né? Então, é, não é a mesma coisa que quando a gente fala papel olho de boi. O papel olho de boi, quando a gente fala, é um papel médio. Esse é um papel grosso, muito, muito, muito mais difícil. E o 10 réis de 65 micra já estaria... O Taveira classificou um deles e ele, ele induz a pensar que seria um papel de olho de boi. E não é. Ele não é, evidentemente, por causa do, do conceito que a gente falou dos é, pigmentos. né é, Mas ele está fora da margem de especificação. Então, ele é muito mais raro, sim. É, isso não há dúvida. Né? E merece classificação à parte. Então, agora eu mostro para vocês... Ah, uma coisa que eu acho fenomenal, né? É, essa é a primeira data conhecida, isso é inédito até agora. É, do lado direito, vocês veem é, o, a carta fechada. E aí vocês veem o carimbo, 18 de setembro de 1844. É, teoricamente, e eu falo teoricamente porque a gente não tem evidências... É, os olhos e bois só foram distribuídos a partir do 1 dos 7 e aqui eu escrevi um artigo de oito páginas que vai sair já está no, no prelo, lá na, na revista da febraf convido vocês assim que saírem a ler né? é, eu chamo isso de um tesouro filatélico mundial a primeira carta dos inclinados e o que que é o, por que, que ela é um tesouro bom ela é a primeira carta, já seria o suficiente. Né? Ela, em teoria, no máximo tem 17 dias a mais do que o decreto ou do que o esperado da distribuição dos selos. Né? Não há nenhum outro carimbo conhecido antes. E isso aqui é num selo do tipo 1, do 60, em papel olho de boi, que durou dois meses só, é, que, na, na sua impressão. Não bastasse, ele é uma carta é, que vai de, de Porto Alegre, de, de Santa Catarina para Porto Alegre. Santa Catarina, na época, tá aí o meu amigo para falar lá. Santa Catarina era uma cidade extremamente pequena nessa época, com muito poucos alfabetizados, é, menos de 20 mil, de acordo com o cálculo que eu fiz lá. E é, você vê ainda para completar os graus de raridade, quer dizer, é um selo raro num, num carimbo é, de, de talvez primeiro dia, né? É, o selo mesmo só tem dois meses de emissão possível. É, ele ele é muito perto do, do dia das primeiras emissões. Esse sujeito que é o, o Israel Soares de Paiva é um nobre. Tem toda a história dele dentro da, da do artigo que eu fiz, né? Então, a família dele participou é, de, de cisplatina, de algumas coisas, de uns eventos, ele foi deputado. Então, a, a carta em si... aí ah, e, e o detalhe maior, então, da cidade. A cidade é muito pequena. O que, que você esperaria de primeiros dias? Em geral, a corte, né? Seria o Rio de Janeiro. A proporção de selos dessa cidade é, que foi distribuída é 1%, 1,4%. Então, vocês imaginam o que, que é isso. É, se isso aqui fosse Commonwealth, eu já podia aposentar, né? Porque é uma coisa, uma mosca branca, né? Uma coisa absolutamente impossível de se achar. Então, quando eu vi esse selo e eu vi essa carta, eu falei, nossa, não é possível, eu preciso ter, né? fui atrás e, e consegui pegar. Ela é inédita, ela não está nos estudos anteriores. É, eu acabei descobrindo ela, eu tive o prazer de descobrir toda essa história, né? E eu acho, é, na minha opinião, ela é uma das, das grandes é, contribuições aí nessa área de inclinados. E a outra contribuição, esse cara é o 300 tipo 2. Eu não quis deixar em suspense, né? Então, vocês reparam aqui é, o tipo 1 e o tipo 2, em cima o tipo 1 tradicional, e embaixo o tipo 2. Ele tem uma pequena diferença no 3, no, no ângulo do 3. É, ele, ele, o desenho dele ele parece um pouco diferente. Uma das explicações que eu tive é que é, ele, é, é, ele tem a mesma característica do 30. Então. Se o 300 normal ele é gerado, como o RHM descobriu, o Rolf esse 300 tipo 2 seria uh, o normal, né? a posição normal. E isso é extremamente interessante, né? porque explicaria um pouco mais essa diferença visual que a gente vê entre os dois selos. Né? É, e aí, enfim, uma série de outras coisas que eu não trouxe aqui. É, é, tem uma que eu vou mostrar mais, mas é, o estudo que eu fiz é especificamente sobre regravações dos inclinados. E por que, que então existem tantos? Porque o processo de fabricação num selo muito fino deve ter levado a uso contínuo de chapa e fica lá a marca. Quando você põe uma marca em cima do outro, você vê essas caras de reincisão, né? E que na realidade são regravações. Elas são repetitivas, eu tenho como classificar, eu tenho vários, dois de um, de um uma de outra e coisas assim, mostrando, né? Então, o meu maior estudo é sobre as regravações. É, eu tenho algumas variedades que eu achei, como um 10 chapa quebrada, então, eu achei uma quebra de chapa progressiva no 10, eu tenho três estágios, eu tenho o 303, é, ou seja, um 3. Fantasma depois do 30, eu vou mostrar esse. Eu tenho o 60 tipo 2 a regravado no tipo 1, então você visualiza os dois é, as duas características no mesmo selo. Isso é muito difícil. E eu vi também o 90 que eu chamei de dígitos dobrados, né? Porque ele parece uma impressão do, dupla. É, então já indo para o final, esse é o 303, né? Repara o 3 no final do, do selo da esquerda, no nosso visual. Você vê que tem, é, ele está fora, né? Ele, normalmente as gravações, elas são em cima do mesmo dígito, né? Essa, surpreendentemente, ela está em cima do zero, né? Vocês veem parte do 3 é, pegando o zero lá, em, e ele vai, inclusive, em cima, se você seguir o formato 3, né? Ele pega uma parte de cima do zero, ele pega essa parte de baixo e é, esse exemplar, eu tenho três exemplares dele, né? Um dos exemplares mostra um pouco melhor um, uma parte do ângulo que é do selo, né? E só que ele está no meio, né? Ele não é mais de ângulo. Então isso prova que a regravação especificamente desse selo, porque o selo da direita não. Então é muito interessante, seria extremamente interessante achar uma peça grande dessas. Então já sei que o Pablo daqui a pouco vai ver as peças dele lá. E aí você pode achar uma coisa dessas. Né? Imagina que interessante. Né? Enfim, esses são os referenciais que eu usei para os meus estudos né? entre vários. Né? Às vezes a gente esquece, mas eu acho que eu consegui explicar mais ou menos. O que eu vejo aí dos inclinados. É isso. Muito obrigado, Denis. Muito bem. Muito obrigado. Alguma bueno. pergunta para Denis? Acabei ficando muito oh, tarde. Pablo tem uma reclamação. Ahora no se va a dormir esa noche, se va a mirar toda su colección. Sí, no, muy buena, muy buena y muy profundo el estudio. Muchas gracias, Pablo. Viendo de quien viene, un gran elogio. Y, y parabéns para las descubiertas. Como siempre, nada, nada falas, para, para catalogar una pieza, en mi opinión, hay que tener dos o tres, ¿no? como para validar que uma peça é um tipo diferente é, o, o que eu eu já tive dos tipos diferentes eu já tive mais do que um é, infelizmente um foi vendido para cá outro para lá né é, essas passaram em geral por exemplo pelo fevereiro ou por outro então dos tipos dois por exemplo com certeza eu já tive é, duas de cada, é, com exceção daquele 180 que saiu, é, é, é um caso absurdo, porque ele é deslocado, ele tem um desenho diferenciado né? e ele é, ele é verdadeiro, é, o resto sempre eu tenho duas peças em geral, então esse 303 que eu mostrei agora, eu tenho três peças e assim vai, né? eu sempre procurei ter uma, duas, três, como você falou, mas mesmo se você sabe como é difícil nos inclinados você caçar isso. Né? Interessante essa carta de Santa Catarina, a data. Né? Essa eu fiquei essa... fascinado. Né? Como você falou, eu pensaria que a primeira carta conhecida é de Correio Geral da Corte e não de Santa Catarina. Então, mas eu tenho uma tese sobre isso, Pablo. Veja que que é o seguinte, é, os olhos de boi eles ainda existiam em grande quantidade em algumas é, e principalmente na capital. Então você tem que primeiro usar o estoque antigo para depois usar os novos selos. Então o, quando eu estou longe, né, como por exemplo Santa Catarina, talvez já não tenha mais estoque é, e aí eles recebem isso em primeiro, né? É, eu peguei no, no meu artigo tá, a distribuição entre cidades. Se você olhar, realmente, você só vai ter 1% de selos nessa cidade, porque é uma cidade muito pequena na época. Mas pensa pelo lado que eu acabei de falar. As grandes capitais, elas ainda têm grande contingente de estoque, é por isso que elas usam. E usam até 1853, como você sabe, né? você tem cartas de, de olho de boi ainda. Então, o que, que acontece? Eu não vou usar inclinado. E aí é aquela discussão que você uma vez me perguntou: posso usar os dois juntos? A menos que eu tenha uma combinação, é, ou, vamos dizer, de, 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 de porte que fizesse mais sentido, a gente já questiona, né? Porque a regra, a regra clara é: primeiro, se eu uso o estoque anterior. É, e, e, e quando eu te falo um dos sete a ideia era exatamente essa. Por que, que segundo semestre? Porque daria vazão, né? A primeira emissão já ter sido circulada. Tá? Então, foi toda uma, uma busca de, de informações. Veja, é tudo empírico. Eu posso afirmar? Nada a gente pode afirmar. Mas veja que no, no Taveira está escrito isso que eu falei é, do 1 do 7. No então, Taveira está escrito também o decreto de uso dos olhos e boi até que você esgote. Então faz sentido o que eu estou falando. Né? É, é, eu só porque eu achei é que falei, puxa, que coisa, impossível isso. E aí me faz sentido. Você viu algum uso com jornal para o qual foi feito 10 reais? É, você sabe que ele foi desenhado para isso, né? a intenção Por isso foi eu essa. pergunto. Você viu é, algum jornal, Ou eu, pedaço de jornal? Eu não achei e, evidentemente, procurei. Né? Você tem os 10 verticais com isso, né? É, mas você não tem o 10 inclinado, né? Que a gente demonstraria claramente. Exato. É, não achei mesmo. Você tem, esse é uma coisa a procurar. Mas deve existir, Pablo. Isso deve existir. <laughs> não, não. não existe. Não existe, não existe. O, Podemos o... fabricar sempre. É. O... Pode ser também. O, o... Essa aqui eu não sei se vocês enxergam. Essa é a, a, a página que eu falei é, que é Muito meu reflexo. Eu, ah, é, é só para mostrar o, o jeitão dela, tá? Ela é feia, né? Mas a ideia é, em linhas e colunas, o que, que é papel diferente e, e tipos diferentes. É só para saber o que existe ou não e, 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 e me nortear. Né? Então, eu fiz isso daqui é, a partir de olhos de boi e também nos verticais. Né? Então, aí eu tenho noção de que existe ou não. E isso aqui é, é meio difícil de vocês verem, mas esse é o, o 10. É de, de chapa quebrada, né? É, e aí a progressão da quebra, né? Enfim, isso é de, Sim. Denis. Pois não. É o Peter falando, tudo bem? Parabéns, Olá, viu? Ah, obrigado. Essas tabelas aí são muito importantes, mas você vai ter que passar naquele aparelho para ver os pontos ah, azuis e... Isso é mandatório. Então, essa tabela vai aumentar. Ela vai... Não, ela ah, vai aumentar. Olha, Olha, gente, que... o problema. O editor do catálogo, eu, eu apresento o negócio com dois, com um, 20 selos, ele quer mais. Não é que eu quero, tem mais. Ele tem mais. Tem tem mais. mais. E aí, aquele desafio do seu lindo 60 se inclinado, não tem a espessura do papel do olho de boi amarelo, e é garantido papel de olho de boi amarelo. Ah, sim. Aquilo é garantido. Mas Exato. ele não atinge então, nós vamos dizer assim: aquele problema que vai até, até 85 micras, de 85 a 90 não tem no catálogo. Não lá no catálogo começa em 90. Então, quem está de 85 a 90 não existe? Claro que existe. É. Tá? É. Então, ele está abaixo, mas ele é papel de olho de boi e é o amarelo, e é o espesso. Exato. Agora, nunca teve material suficiente para fazer a classificação dos papéis, dos inclinados em papel de olho de boi? Para classificar por tipo de papel de inclinado, papel, os quatro papéis nos inclinados. Isso aí, a gente já pensou nisso há muito tempo atrás, mas não tem material. Veja, aqui, você é um dos que mais teve e tem ainda material. E veja que mesmo você tem pouco para isso que a gente está falando. É isso que é interessante, é. Né? viu, Pablo? É a mesma coisa. Quando a gente está falando em grau de raridade. Os inclinados são extremamente difíceis de estudar. Se eu falo de vovó e netinha, se eu falo de madrugada, eu tenho quantidades, né? Você vai achar. E você fala de inclinado, né? E, e não, então foi foi um enorme desafio, é, né? Eu acho que eu já cheguei longe demais. E aí tem muita gente aí boa para seguir o caminho aí, porque. Mas eu escrevi aí. Eu conheci o Flatal, trabalhei com ele e com meu pai e. Eu queria que eles assistissem isso hoje. É bacana. Aí eu, aí eu escrevi o seguinte: mas o Santos Dumont também não viu o Concorde. Eu queria ver o Santos Dumont dentro de um cockpit de Concorde. Adoraria é. a cara é. dele. É. E é mais ou menos isso. Só que aqui ainda tem muita coisa a ser feita. Porque é. esse, houve um período de incerteza muito grande do tipo 2, tipo 2A. A gente ficou tremendo. Não tem, não tem, não tem. É verdade. Enfim, concluiu. concluiu. Isso. Ainda assim é difícil. É, Ele... Para vocês terem uma ideia, essa discussão eu tive ontem com o Peter. Eu levei algum material meu, a gente discutiu em cima de um certificado é, que tinha e não tinha de A e de B, e a gente continuou a discussão. Então, para vocês terem uma ideia, como não é fácil esse tema, né? É, Na verdade, é eu tive. Né? Na verdade, eu tive que refazer o certificado porque ele foi feito em fevereiro e em julho mudou tudo. Uhum. Então uhum. é impressionante que um selo tão antigo tenha sido, tenha, a gente encontra descobertas agora. É absurdo isso, né? O gap de tempo até descobrir. E isso é fascinante da filatelia. Essa é a parte fascinante. Se não tivesse isso, não ia ter graça. Uhum. Ainda tem coisa que precisa fazer, por isso que eu digo, agora pegar todos os papéis papel, papel, papel com pigmento azul, sem pigmento azul, e medir também, tem que medir. Né? Então, tem, tem que achar alguém com 20 anos para fazer isso, viu, Peter? É, eu não tenho mais 20 anos para fazer isso. Não. Nem eu, nem você. Não, você é mais novo, 20 anos. Eu, eu, eu sei que eu, eu quero falecer com 82 anos, então eu não tenho mais isso, não dá? No quiero pasar de 82. Porque dicen que cuando vos, você no consegue hacer su propia limpieza, está en la hora de morir. Está en la hora de ir embora. Yo, yo tengo una pregunta, pero bueno. quizás hayas cubierto parte de eso, pero de repente se me pasó porque no, no, no entiendo el portugués completamente. Sí. El. Eh, este inclinado que mostraste en sobre está con el mismo papel que se imprimieron los ojos de buey, ¿no es cierto? Exacto. Entonces, de las primeras emisiones, digamos, de todo este tipo. ¿ah, sí, sí. ¿Se conocen sobres o fragmentos que tengan combinados ojos de buey con estos inclinados? Sí. O, fue una de las discusiones que yo tive en la presentación que yo fiz antes, en, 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 dos meses antes, y que estaba Pablo. Porque existem, acho que, quatro ou cinco é, cartas combinadas. Né? O Peter pode falar melhor, o próprio Pablo. É, a, a, o que acontece é o seguinte: né? a, a justificativa da existência delas é um pouco complicada. Porque, como eu acabei de falar, né? é, em princípio você tem que exaurir o estoque de um para começar o outro. É, elas é, circularam juntos, sim. Eles são ah, do mesmo período, do mesmo momento. Por isso que eu falo do grau de raridade. Todo mundo só fala de olho de boi. Mas, veja, 11 meses depois, eu estou falando de 11 meses só depois. E, e Então, esse daqui, em termos de, de é, séries no mundo, é a, a, a quarta série do mundo, né? De selos nacionais. É, ele é extremamente difícil de estudar, de ver. Tem pouco material. Então, existe, sim, material... Olho de boi com inclinado é, circulado junto e aparentemente eles passaram por grandes coleções. Né? Então, o que eu quero dizer com isso é que houve a avalização de pessoas muito técnicas e certificadas. Né? E houve também olhos de boi com verticais sem os inclinados. Exatamente, né? isso bem no fim. Né? É, lugares onde não existia mais inclinado, mas existia olho de boi é, é Cuiabá. ¿Y, y como, cuántos de esos se conocen o cuántos sobres o fragmentos? Porque si se usaron en forma paralela, claro, entendiendo que los inclinados son mucho más raros por, por cantidad que se habrán impreso todo eso, pero el periodo que están juntos, ¿cuántas piezas de esas mixtas se conocen? Se sabe, o Peter o, o Pablo, yo no, no sé exactamente. Yo conozco un, un pano de 30, 30 inclinados con un, un ojo de buey. Mas é uma peça gigante. Essa é do é do Rio Grande do Norte, um 90 o olho de boi. Isso. Essa é uma que eu me lembro. Foi do Ângelo Lima. Ou isso. seja, são pouquíssimas, são cinco, seis peças máximo, ou há mais que isso? No, não, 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 há menos tanto, que, não, menos que isso. Ah. Quizás solamente isso. essa que mencionou Peter. O resto, há muitas duvidosas. É, não sei o é que, é que disse, Geraldo. E, e, e essa, o, o normal é, é que o uso dessas peças foi em, em autos de foro, uh, aplicas judiciais em, em espanhol. Sim. Porque de cartas, cartas mesmo, é quase impossível. Eu, eu não conheço nenhuma carta legítima de combinando o olho de boi com inclinado. Não gostaria de dizer isto, mas acho que é a minha opinião. São <laughs> papéis de 100%. foro. Não, são papéis de, de foro. 40%. Autos de foro, sim. Autos de foro, Porque tem. O gravórios... ah, que é auto de foro? Perdão? perdão é que é auto de foro? Que... Auto de foro ah. explica judicial nas ah, perguntas. Ah, ok, ok, graças. Sim, mas no auto de foro, ah. quando sai com um olho de boi e volta com o inclinado. Não os dois na mesma saída ou chegada. Não, os dois na mesma saída desta peça que era do Ângelo Lima, que tem um 90 com vários inclinados que sem dúvida foi usada em alto de foro Aliás, todos os blocos de ouro de boi razoavelmente grandes, todos os blocos de inclinado com mais de quatro ou cinco peças, todos foram usados em autos de Foro. Nunca foram usados em cartas. Não tem como. A não ser bloco de 12 ceros de 10 reais do inclinado. Isso é normal um porte do, do, do porte, porte Simples Marítimo de 120 reais. Isso sim, mas os grandes blocos de, de valores maiores que 60 reais, todos foram usados em autos de fora. Não tem por que usar uma carta. O, o porte maior era o quê? R$ 320. Reais. Ou, e daí, 30, daí 30. saíram os novos. E daí saíram os novos. Que na verdade não são novos, porque serviram só não serviram com carimbo. Isso. Na verdade, selo se no novo, de boy existe com goma. Raro, raríssimo. Agora, os novos que existem no mercado saíram desses papéis de foro, inclusive o xifópago 3060, o pequenininho, é papel de foro. Em Santo Antônio da Patrulha, uhum. reza a lenda, negócio de lenda. Uhum. Né? Uhum. Que o, o juiz tirou a capa do, do processo e lavou. Você tem um xifópago, ele até tem um defeito no canto. Então, é papel de foro, obliterado a pena. Depois tentaram lavar a obliteração a pena no panô do 90. que fue vendido en 2008 en Nueva York. Es un, un bloque de 98, 90, Fue lavado químicamente. Mm. Walter, creo sí. que tenía una pregunta. No sé, te vi levantando la mano. Eh, pero creo que Beraldo un poco me la contestó, porque mi pregunta era, ¿cuál era el motivo eh, más importante de haber emitido los valores altos de 300 y de 600? Sí, sí. Si sí. era por el, la tarifa de transporte marítimo, o era por las clicas judiciales especialmente, ¿O ¿Cuál era el motivo? Creo que, que era por Perfecto. las política. Para aplicas para, para, para judiciales. Okay. Denis también mencionó inflación. ¿Hubo eso, inflación eso, eso, del 43 al 44 que justificase 10 veces más un valor? No, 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 no 10 veces. No, no, 10 veces. No, no. No. Eh. Puede, puede haber habido alguna inflación, sí. pero eh, el, los portes no cambiarán. Era la convención de noviembre de, 40, de 42. Vale, vale por 10 años. O sea, oh, okay. el porte terrestre era 60 reyes, el primer porte, porte marítimo 120, y, y, y por ahí va. No, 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 no hubo vocación en, okay. en, en el Correo. La única, única vocación que se conoce en el Correo es cuando eh, viene el Don Pedro en, en 60 y pico, 70, 72. 66. Algum alto valor pode ser para o Money Letters? Money Letters, perdão. Para quando mandava Money Letters, eh, podiam ter um porcentagem do, do valor. Então, esse 2% em altos valores, não, podia justificar. Não, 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 não. Não, não há porte de Money Letter para os, os numerais do Brasil. Não. O primeiro porte é. de Money Letter pago com selo é a parte de. Né? do Dom Pedro. Sim. Em Dom Pedro? Sim. A única coisa que existe de especial nos numerais são ouro de boa inclinado, verticais e coloridos. São portes registrados, onde existem pouquíssimas peças, pouquíssimas. Não falo de plicas judiciais, falo de cartas. São cartas conhecidas, registradas, são Pouquíssimas de olho de boi, pouquíssimas de inclinado, três ou quatro de verticais. E prefilatélicas também, poucas, não? Não, prefilatélicas é muito mais. Em Nossa. São Paulo, em São Paulo, mas em outras cidades. Aí se escrevia Segura. Segura. Também no olho de boi inclinado se servia, o nome era Segura. E aí sim tinha um, um extra a pagar que não se pagava com selos, pagava com cash. Ah, hum. E logo, logo também, havia expressa, não se... segura. Logo, logo. Sim, mas não havia, não havia porte extra para isso. Eu, na minha opinião, <laughs> modesta opinião, quando escrevia-se logo, logo era uma arbitrariedade de quem mandava para dizer, olha, gostaria que chegasse de pressa. Interessante. É quando você vê... quando Dom Pedro quis fechar a maçonaria em São Paulo, a carta que ele escrevia era logo, logo. Como era o imperador que havia escrito, eles fizeram logo, logo. Ele fechou toda a maçonaria em São Paulo. Todas as reuniões secretas foram suspensas. Então é logo, logo. Perdão, logo, logo que é? Correio expresso, algo disso? É, Expresso. Ok. Mas é. não estava, não, não estava não, era, é, não, não estava. Não. Logo, em português, quer dizer rápido. Yeah. yeah. É. Ok. É. O, o Henry, você vê que eu tenho um público é, mais que qualificado, né? Então Complicado, ¿eh? bueno la gente es muy curiosa. Nana, no, no. esos aquí son los maestros, los maestros, entonces tienen todo el derecho. No sí, muchas gracias por la presentación. ¿Alguna pregunta o acotación adicional para para Denis o alguien más? Yo tengo, yo tengo, sí. yo esperaba, esperaba ver algo sobre marcas, sobre carimbos. No, sobre inclinados que é outra outra matéria interessante para estudar é, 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 essa aqui oh, Everaldo, eu não tive coragem de entrar não porque você precisa ter as peças você precisa ter cartas você precisa ter material pesado aí, né? e, aí tenho... e, então se você emprestar a gente pode estudar <laughs> eu não tenho não tenho muitas cartas mas nem muitos carimbos sobre inclinado mas eu tenho várias opiniões A ver. ¿Cuáles no, no, no. opiniones? A ver, escuchemos. Por, por ejemplo, de, de carimbos falsos. Ah, no, eso tiene mucho, ¿no? Uh. Eso es difícil. Pero si las estampillas Carimbis... son raras con carimbo falso, ¿alguien está malogrando una estampilla que puede valer más o son carimbos alterados? Son, son, eh, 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 tenían piezas nuevas, ah. de, como de eh, 600 reyes, que el nuevo vale mucho más. e meteram aí carimbos azuis de santos falsos oh anularam praticamente como sim sí, sim sí. é porque qual que seria a justificativa de ter 600 em santos né? você sim. não teria um porte desse né é difícil não Essa é a lógica né não seria isso Se o Ciro, talvez fosse baleado né Se o selo talvez foi ah, não, você está justificando que alguém pegue para falsificar. É, porque que ele cola num, num fragmento, Isso. põe um carimbo azul, você não tem como examinar, você, o seu está bombardeado do lado de baixo. Isso. E valia pouco, porque há muito tempo atrás, um muito. 600 inclinado com. Estragado valia 5%, 10%. Então ele colava num, num, num fragmento, colava um carimbo azul. O laranja, ele inventava qualquer coisa, aí a peça melhorou. Uhum. Essa peça sozinha era, era ruim. Uhum. E podia ser, ser usada. A peça pouco usada, ele fez o um carimbo para fechar o carimbo anterior. Uhum. Quer dizer, ele falsificou para melhorar a peça, o aspecto dela. O Everaldo, por exemplo, tem a qualidade Everaldo. Ele chama isso. Então, ele, não, ele só quer peça muito boa. Aliás, é, todo aí, mundo quer, né? Aí, aí é que está o perigo. As peças mais bonitas são as mais as normalmente falsificadas. Minha nem sempre, é ninguém né? Ninguém falsifica nem, uma carta para ela ficar feia. Nem sempre. Eu conheço um 280, uma tira enorme para o médico do Napoleão III, que ela não foi falsificada e ela é muito linda. E você não quer ceder para ninguém. <laughs> Porque é muito linda, ué. Walter, tienes uma pergunta? Até que ano, mais ou menos, se usaram as estampistas do lado de atrás das cartas em Brasil? Quando se começaram a usar do lado de adelante? Eu não tenho essa resposta. Vocês sabem. Olha, o envelope foi inventado em 1830, chegou no Brasil na Guerra do Paraguai. Então, quando colocaram a carta, o seu olho de boi na frente, foi porque uma, foi um acidente, ele era fecho. Uma pessoa veio uma vez me mostrar, conseguiu 10 cartas de boi, a marca cinco mil dólares, ele queria 50 mil. Eu falei, mas nove delas estão rasgadas no selo, porque o selo ficava no fecho. Era bar 30, era 60, tudo rasgado. Só que ele não entendia que uma carta rasgada no meio não pode valer cinco mil dólares. Então o negócio não saiu. Tinha uma lá, que era C do Cerro, com o olho de boi na frente, e o olho de boi na frente tem que valer muito mais. Muito, muito mais do que o olho de boi atrás ou na aba. É. E acontece no mercado. Ele na frente vale muito mais, porque não existia envelope. Hum. É. Maurício. Uma, uma, um detalhe só: a, a carta que eu mostrei é o, o selo está atrás também. né Sim. Então eu, eu tive todo o cuidado de, de juntá-lo para eh, para preservar o selo. Ele, eu tive a sorte de ele não estar rasgado, né? Muitos internados, ah, imagina o 45 micras, 50, imagina, rasga tranquilo, né? Por isso que você vê muitos, poucos com boa condição. Me, me parece que esse sobre que mostraste tem lacre também, o wax ou, ou não? Ou foi minha impressão? Não, ele não. não tem um é pequeno. solamente usada como pegamento deixa eu ver se eu tenho aqui, tá aqui? ah ok ah sim sí, sim sí. então não tem que curioso tá não lá... é, e, e infelizmente é só o sobre viu eu queria ter a carta inteira para saber mas já está muito bom né sim <laughs> Denis ah. eh, me pergunta são eh, bueno, duas perguntas uma eh, destes selos Existen eh, falsificaciones y la segunda pregunta, solo por curiosidad, eh, ¿hasta cuándo empieza a aparecer el nombre del país en las estampillas de Brasil? É, então la primera pregunta, sí, hay falsificaciones, pero elas son posteriores, ¿no? Entonces, por ejemplo, yo estudié Francia, a Francia, você tiene las falsificaciones no periodo, ¿no? É, e que são usadas e são falsificações. Eu tenho uma sobre carta, tem umas coisas assim muito interessantes. As do Brasil, é, eu mostrei uma peça ontem para o Peter, que a gente ficou pasmo, porque é uma falsificação, é, mas com certeza ela não é de época. E, e é muito, muito, muito difícil você ver uma falsificação. Ela é sobre o papel olho de boi, é, desculpa, papel do inclinado mesmo. Mas alguém uhum. teve a sofisticação de usar o um 10 para montar um 600. Uhum. É, então é alguém muito técnico, né? E, e aí tem que ser mais técnico para pegar umas coisas. Dessas. Mas falsificação, por exemplo, de época, não. É, e isso é uma curiosidade. Eu tenho uma, uma enorme curiosidade de por que, por exemplo, não, a gente não acha esperar disso, né? É uma vez que a gente acha de vários países e de várias coisas. Então... É muito difícil fazer. <laughs> é, nem ele fez. Não, não deu. É difícil para decifrar, é difícil é, para fazer. É difícil. E, e a sua segunda pergunta sobre o nome do país, você vê que o, já teve toda a discussão no Brasil para não a cabeça do imperador, não é? Uhum. É, e, e aí depois é que surge o, o Brasil, né? Nos no selos, né? Nas emissões Casa de Moenda tem vários, e assim vai, né? Nós temos selos que deveriam ter o Brasil e não tem. É o 280 e o 430. Porque que são eles os são primeiros selos do é, o 280 para a França, falta a palavra Brasil, e o 430 também. Mas aí vem 1866 o Dom Pedro com a palavra Brasil. Isso, você ah. já vem. Uma pergunta final: de todos os numerales de Brasil, qual es el más común, bueno, entre comillas, no? é o mais comum, entre comillas? Você si. tem os verticais, né? Sim, Sim. São esses são, são os mais comuns. Digamos, ou seja, o mais fácil é encontrar. Muito oh. fácil. Oh. Então, oh. A, agora, o, a graça disso. O, o... É, o mas a graça disso é que ninguém estuda e eu mostrei ontem para o Peter é que você tem chapa de aço e você tem chapa de cobre isso okay. tá consta no catálogo mas ninguém separa isso e, e o grau de raridade, por exemplo é muito diferente né a impressão ela é bastante diferente e aí tem também tipo de papel espessura tal então tem um mundo ainda para descobrir aí né? hum. Nos numerais aí, né? Que é que Pigmentos azuis, fazer? sem pigmento azul também tem. Tem mais isso aí. Tem muita coisa aí para ver, né? Mas isso é para a próxima geração, viu, gente? <risos> Esse, <risos> é é não, é não. É Esse é, é outro, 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 outro capítulo grande. Capítulo, <laughs> outro capítulo. Perfeito. Respondendo a pergunta sobre qual é o mais comum, o selo mais comum numeral do Brasil é o 60 réis vertical, onde existem milhares e milhares de peças porque era o porte terrestre, o porte simples terrestre de um selo que foi, foi usado por muito tempo. É um dos selos mais usados, né? Tirando 60 o... vertical. É. É. Okay. É. é, só que o 300, eu chamo o 300 vertical o selo da vovó do Império. Porque a gente chama a série vovó que vem depois, porque ela durou muito tempo. O vovó dura muito tempo, né? via de regra, uma vovó dura muito tempo. E o 300 é. reais vertical... Ele vai lá para baixo, ele ele, ele, ele atravessa o Dom Pedro, se encontra ele com picotados, com perce. O, o 300 é o registro, né? É o valor do registro, ele parece que tinha muito, então ele andou um bom período do Império. As emissões normalmente duram um pouco, né? Esse período, mas o 300 vertical vai longe. Então, e sendo não, é, 300, é si, sim, sendo os 300 cinco vezes o porte Interno, ¿no? O sea, de todas maneras, es un porte alto. Yo registro. Era más usado para cartas al exterior após la Convención Brasil-Francia de 1860. Uh. Oh, ok, ok. Gracias. ¿Alguna pregunta adicional? ¿Algún comentario adicional? Ok. Bueno, creo que con eso quedamos, Denis, y muchas gracias por. Muchas gracias la presentación y gracias, gracias por hablar despacio, de agradezco casi todo.